Os materiais necessários para a nossa videoaula de hoje é dois cones de 400 metros. Eu escolhi esse, que eu gosto muito e tenho a facilidade de trabalhar com ele, que é o fio Mônaco da Fitecon. Ele tem 400 metros e o Tex 600. Bom, eu escolhi essas duas cores, que é a cor Marsala e a cor Rosa Bebê. Disponível no site, que eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição desse vídeo, o link onde você encontra esses fios e outros também da marca, tá bom? Bom, a agulha que eu vou trabalhar com ele é a agulha 3 milímetros. Então, vamos lá começar nossa videoaula. Espero que vocês gostem e aproveitem bastante. Bom, então vamos lá começar nossa aulinha do trilho de mesa. Bom, gente, esse square que a gente vai fazer agora, ele pode ser usado para várias peças. Ele pode ser usado como um tapete, ele pode ser feito uma manta. Eu mesmo peguei a amostra dele através de uma manta que a pessoa fez, eu acho que até estrangeiro, mas é uma manta jogada na cama, muito bonita mesmo. Então, se você quiser fazer outras coisas além desse trilho de mesa, você pode fazer. Se quiser fazer um tapete, é só usar um fio com espessura maior. No caso, um tapete com uma linha, com um barbante número 6, fica legal, número 8, tá bom? Um jogo de conzinha. Fica muito bonito, tá bom? Então vamos lá. Com o fio, a agulha é 3 milímetros, a gente vai fazer aqui, da laçada, e aqui a gente vai fazer 20 correntinhas. Eu vou fazer as minhas 20 correntinhas aqui e volto com vocês. Bom, feito as 20 correntinhas aqui, eu vou voltar na oitava correntinha, no contar da agulha, tá? De trás para frente. Eu vou voltar na oitava correntinha e vou colocar um ponto alto. Então, aqui é uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. E vou aqui fazer um ponto alto. Feito um ponto alto, vou fazer duas correntinhas. Vou fazer mais um ponto alto. Pulo duas correntinhas da base e faço mais um ponto alto. Duas correntinhas e mais um ponto alto. Pulo duas, faço mais um ponto alto. Duas correntinhas, pulo duas e faço mais um ponto alto. Duas correntinhas, aqui sobrou três correntinhas da base e faço um ponto alto na última correntinha. Viro, faço cinco correntinhas. E faço um ponto alto em cima do ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto em cima do ponto alto. Duas correntinhas, ponto alto em cima do ponto alto. Duas correntinhas e o ponto alto. Duas correntinhas. Pulo uma, duas, na terceira correntinha, faço o último ponto alto. Eu vou fazer isso até completar cinco carreiras. Eu vou terminar as minhas aqui e volto com vocês, tá bom? A gente já fez duas, eu vou fazer mais três carreirinhas desse jeito que a gente fez aqui. Pronto, terminei as cinco carreiras. Esse meu último ponto alto aqui, eu vou subir três correntinhas. Vou fazer aqui mais quatro pontos altos.
No mesmo lugar. Dois, três e quatro. Ficou totalizando 5 pontos altos aqui, contando com essas três correntinhas. Vou no próximo espaço e vou fazer mais 3 pontos altos. Dois e três. No próximo, 3 pontos altos. Um, dois e três. No próximo, novamente 3 pontos altos. Dois e três. Nesse espaço aqui, que é o do canto, eu vou colocar aqui dentro 9 pontos altos. Então, vou fazer o meu aqui. Um, dois, três, quatro. Vou aproveitar já esconder esse fio aqui. Cinco, seis, sete, oito e nove. Vou trazendo esse fio aqui que eu vou esconder ele aqui, tecendo e escondendo. Bom, aqui nessa parte a gente vai fazer do mesmo jeito que a gente fez aqui. Sempre que nos cantos a gente vai colocar 9 pontos altos. Aqui a gente começou com cinco, né? E você vai ter que, quando chegar aqui, você vai colocar mais 4 pontos altos para totalizar 9. Então, quando chegar aqui, eu volto. Pronto, cheguei aqui, terminei, fiz meus 4 pontos altos aqui para totalizar 9 no canto. Vou aqui fazer uma correntinha, vou vir no próximo ponto alto da base e vou fazer um ponto alto. Oh, desculpa, um ponto baixo. Aqui, essa correntinha que eu fiz ficou equivalendo a um ponto baixo. Então, vou fazer mais um, três, quatro, cinco e seis. Ficou aqui 6 pontos baixos. Vou fazer aqui 11 correntinhas. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 e 11. Vou contar aqui nessas correntinhas, nesses intervalos aqui do ponto alto, que formam uma correntinha, eu vou contar 8. E vou inserir, fazer um ponto baixo na nona correntinha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito na nona. Vou colocar um ponto baixo. Pronto, aqui eu vou fazer 10 pontos baixos. Fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10. Aqui eu vou novamente fazer 11 correntinhas. 7, 8, 9, 10 e 11. Novamente eu vou contar 8. Na nona, vou fazer um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. E vou repetir esse processo até chegar aqui. Aqui, quando eu chegar aqui, eu vou contar as 8. Vou colocar meu fio na nona. E vou fazer mais 5 pontos, 4 pontos altos, né? Que aqui a gente fez 6, mais 4, 10. Quando chegar aqui no centro, novamente, você insere a agulha aqui e coloca um ponto baixíssimo. E eu vou voltar com vocês nessa parte. Pronto, cheguei aqui. Olha o jeito que ele vai ficando. 4 argolas de 11 correntinhas, né? Cheguei aqui, fiz 4 pontos baixos. Vou fazer um ponto baixíssimo na primeira correntinha que a gente fez, formando um ponto baixo. Vou caminhar com mais um ponto baixo na próxima. E aqui vou subir uma corrente.
fazer mais quatro correntinhas. Quatro correntinhas. Vou dar duas laçadas na agulha, porque eu vou fazer um ponto alto duplo. Aliás, eu vou fazer 11 pontos altos duplos, separado com uma correntinha em cada argola dessa de 11 correntinhas, tá bom? Vou fazer o primeiro. Uma correntinha, duas laçadas, faço uma vez, duas vezes, três vezes. Uma correntinha, duas laçadas, uma vez, duas vezes, três vezes. Dessa forma, a gente vai fazer, completando 11 pontos altos duplos, separado com uma correntinha cada um. Vou fazer os meus aqui e volto com vocês. Pronto, terminei. Vou aqui fazer uma, duas, três, quatro correntinhas. Venho aqui na base e conto um, dois, três, quatro e cinco. E vou colocar minha agulha e vou fazer um ponto baixo aqui. Bom, aqui vocês vão observar que vai ficar cinco pontos baixos de cada lado. Um, dois, três, quatro, cinco. Ficou de cá. Começando aqui. Um, dois, três, quatro e cinco de cá. Bem no meio. Vou fazer novamente quatro correntinhas. E novamente vou fazer os meus 11 pontos altos duplos separado com uma correntinha. Então, vou fazer isso até chegar aqui. Quando eu terminar de fazer os 11 pontos altos duplos nessa última argola, faço quatro correntinhas e prendo aqui onde a gente começou, bem na primeira correntinha que ficou sendo um ponto baixo. Quando chegar aqui, eu volto com vocês para. Pronto, terminei. Olha como ele está ficando. Não é bonitinho, gente? Nossa, eu tô fazendo aqui com vocês e já imaginando uma coxa feita com esse motivo. Deve ficar linda, né? Muito bonita. Eu gosto. Eu gostei, aliás, desculpa. Eu gostei. Então, aqui chegamos aqui, a gente fez quatro correntinhas e vamos colocar na primeira correntinha que a gente fez um ponto baixíssimo. Prendemos. E aqui dentro dessa argolinha de quatro correntinhas, a gente vai colocar quatro pontos baixos. Três e quatro. Vamos fazer aqui três correntinhas. Esses intervalos da correntinha que a gente fez, intercalando os dois pontos altos duplos, a gente vai inserir um ponto baixo. Três correntinhas. E um ponto baixo no próximo. Três correntinhas e um ponto baixo no próximo. E vai caminhando assim. Muito difícil, né? Nossa! Eu acho que vocês não vão conseguir fazer. Vou desafiar vocês a fazer esse aqui. Eu acho que não vão conseguir. É muito difícil. É muito fácil. Opa, até meu novelo tá querendo cair. Então, vamos continuar aqui depois. Terminarmos essa parte, a gente vai para a emenda. Você vai totalizar aqui 11 argolinhas dessa. Fazer a penúltima, três correntinhas e o ponto baixo, três correntinhas. E o último ponto baixo. Aqui a gente já vai completar os quatro pontos baixos dessa argola. Terminamos o último, já completa. Dois, três e quatro. Passa para o próximo, próxima argola e completa mais quatro pontos baixos. E repete tudo isso que a gente fez aqui, até você chegar aqui, onde você vai cortar o fio. E arrematar.
Aqui ele está pronto, um deles, né? Porque a gente vai fazer mais. Terminou o primeiro, você corta o fio, arremata e reserva. E a gente vai fazer outro, na outra cor, no meu caso aqui é marsala, né? Que é a cor que eu escolhi, combinou com essa. Vou fazer o meu outro, mas se você desejar, não, eu não quero colorido, não, quero de uma cor só. Tanto faz, vai ficar bonito do mesmo jeito, porque ele em si já fica bonito, até com cru ele fica bonito. Aqui você faz o primeiro, no segundo, antes de você começar a fazer as argolas, você faz, termina ele, né? Termina a última carreira, a penúltima, quando chegar nessas quatro correntinhas aqui. Nos quatro pontos baixos, você volta aqui com o vídeo comigo, que eu vou parar aqui no meu, no próximo que eu vou fazer, para fazer o esquema da montagem, né? Da emenda para vocês. Tá bom? Então, vocês param aqui, faz os quatro pontos baixos, para e volta aqui comigo, tá bom? Vou fazer o meu aqui e volto com vocês. Bom, aqui eu cheguei onde a gente tinha combinado, fiz o meu outro motivo, cheguei aqui, fiz quatro pontos baixos, vou aqui completar seis argolinhas. Duas, três, quatro, cinco. E seis. Seis argolinhas aqui. Essas vão ficar soltas. Vou fazer uma correntinha e vou colocar no meu outro motivo assim, ó. Eu vou contar uma, duas, três, quatro, cinco argolas. Aqui, ao total, tem 11 argolinhas. Então, vai me sobrar seis aqui. Eu vou prender só em cinco. Então, contei uma, duas, três, quatro. Na quinta, eu vou fazer um ponto baixo. Uma correntinha e volto aqui. Uma correntinha, prendo. Uma correntinha, volto. Vou fazer isso cinco vezes, ó. Uma correntinha, prendo, uma correntinha, volto. Uma correntinha, prendo, uma correntinha, volto. Prendi, vou prender minha última. Pronto, prendi a última. Como vocês vão saber que estão certo? Aqui vocês vão ter que observar se prendeu cinco vezes, ó, contando, ó, um ponto baixo, dois, três, quatro e cinco. Cinco pontos baixos. Aqui você continua fazendo como se estivesse fazendo o motivo sozinho, tá bom? Quatro pontos baixos, volto na outra argolinha, completo os quatro pontos baixos e novamente. Você vai prender cinco vezes, ó. Faço para mostrar. Na primeira argolinha, prende com ponto baixo. Uma correntinha, volta. Uma correntinha, prende. Uma correntinha, volta. Uma correntinha, prende e volta. Cinco vezes. Quatro, falta mais um. Prendi cinco vezes, ó. Tem um, dois, três, quatro, cinco pontos baixos aqui.
Então, esse é o jeito que a gente vai emendar os squares para ficar bem certinho, tá bom? Aqui você contorna, continuando para terminar. Chegou aqui, corta o fio e arremata. Bom, a união das laterais é desta forma. Aqui eu vou mostrar para vocês como fica a união do centro. Bom, a gente completou essa união, terminou dois. Quando você fizer o terceiro na outra cor, você vai fazer do mesmo jeitinho que a gente fez esse anteriormente. Vai contar um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Na quinta começa emendando na lateral e vai descendo. Observe aqui nesse ponto que vai ficar uma argola solta. Então você vai prender cinco aqui e cinco aqui. Observando isso, vai dar tudo certo, tá bom? É só aqui no centro que tem que ficar uma argola solta. Não tem erro porque aqui tem 11 pontos. Se você prendeu cinco aqui e cinco aqui, começando do começo e aqui também, é lógico que vai ficar um ponto a menos. Tá bom? Então, eu vou fazer no meu. Aqui eu já fiz 4, 8. Eu vou fazer 16. Não, 16. Eu vou fazer 12. Isso, 12 motivos desse. 12 motivos desse aqui, do mesmo jeito que eu fiz esse daqui, eu vou fazer 12, sendo 6 de cada cor. Vou fazer desse tamanho pra mim, já tá bom. Depois que eu terminar de fazer, eu volto aqui pra gente fazer um contorno com um bico, porque se não fazer um contorno com um bico aqui, ele não vai se ajeitar. Com o bico ele fica mais certinho, tá bom? Então, eu vou terminar de fazer os meus aqui. Fazer as emendas todas, completar meus 16 motivos desse e volto com vocês para a gente iniciar o bico. Tá bom? Bom, aqui terminei de fazer a emenda de todos os motivos, estou assim. Eu quero dar algumas informações sobre as larguras. Bom, esse meu aqui que eu tô fazendo, eu ainda não terminei, porque ainda falta a gente concluir o bico. Até agora, ele está com 38 centímetros. Com o bico, ele vai chegar uns. Vamos ter certeza depois que fazer o bico, né? Mas eu creio que vai crescer um pouco a mais, vai ficar uma largura boa. Mas, se você, ao invés de querer fazer o caminho de mesa, quiser fazer um forro quadrado como esse que eu fiz no verde, ficou lindo, você vai colocar aqui, ao invés de dois, você vai colocar três, sempre intercalando as cores, ó. Esse aqui tem três no comprimento. O caminho de mesa a gente fez dois, e esse aqui vai ter mais um. E vai completar nove squares como esse. E vai ficar um forrinho quadrado para você colocar ou na mesa, ou no fogão, né? No meu caso, esse aqui eu vou colocar no fogão, porque eu já fiz mais um, né? Um pequenininho de seis motivos que eu vou colocar na tampa do fogão, onde a gente coloca o forno, e esse aqui em cima. Então, agora a gente vai concluir o bico, fazer o bico e vai estar pronta a nossa peça. Então, vamos lá, concluir o bico. Bom, então vamos lá partir para o bico. Bom, aqui nessas argolas que a gente finalizou, a gente vai colocar o fio com um tom mais escuro. Primeiro, vai amarrar o fio aqui dentro. E aqui mesmo a gente vai fazer
um ponto baixo, três correntinhas, e um ponto baixo no próximo. Três correntinhas. Observe que eu já estou escondendo o fio. E um ponto baixo. Ou seja, a gente vai fazer esse segmento dessa argola do mesmo jeito. Três correntinhas e um ponto baixo. Três correntinhas e um ponto baixo. Nessa parte aqui. Agora a gente vai mudar a sequência. Três correntinhas, um ponto baixo. Terminando o meu aqui. Não vou parar o vídeo porque já tô terminando. Três correntinhas. Um ponto baixo, três correntinhas, um ponto baixo, três correntinhas, a última argolinha de três correntinhas. Bom, aqui a gente tem esse espaço aqui, né, onde a gente fez os pontos baixos. Aqui a gente vai fazer quatro correntinhas e prender no próximo da outra argola. E aqui fazer a continuação de três correntinhas e um ponto baixo. Eu vou fazer o meu aqui até chegar nessa parte aqui e volto com vocês para a gente dar uma adiantada. Bom, aqui eu cheguei na emenda de um motivo para o outro, né? Aqui vocês observam que foi a emenda que a gente fez anteriormente. Aqui eu vou fazer somente três correntinhas. Não vou vir nessa emenda, ó. Não coloque o fio na emenda. Sempre uma argolinha antes da emenda. E já vou para a próxima argolinha, ó. A emenda vai ficar solta. Vou para a próxima argolinha e vou fazer um ponto baixo. E vou continuar fazendo essa sequência. A única coisa que vai mudar vai ser somente essas quatro correntinhas que a gente vai colocar sempre nesse lugar aqui. Aqui tem um, aqui tem outro. Somente aqui que vai mudar para quatro correntinhas. O restante é o mesmo. Vou dar a volta ao meu trabalho todo. Vou chegar aqui, prender com ponto baixíssimo e volto com vocês para a gente passar para a segunda parte do bico. Tá bom? No final desta carreira do bico, prendi com ponto baixíssimo aqui, caminhei com ponto baixíssimo até chegar na segunda argola. Na primeira argola não vamos usar, vamos prender com ponto baixo na segunda argola. Aqui a gente vai fazer três correntinhas, prender com ponto baixo na próxima. Três correntinhas e ponto baixo. Pronto. Vou fazer uma correntinha, duas laçadas na agulha, porque vamos trabalhar ponto alto duplo de novo. Então, eu não vou fazer aqui na argola. Eu vou colocar seis pontos altos duplos aqui nesse ponto baixo. Vai ficar meio apertadinho, mas foi uma forma que eu fiz contando para ficar ambos lados perfeitos na contagem correta, tá bom? Então, duas laçadas na agulha para um ponto alto duplo. Então, aqui vamos fazer seis pontos altos duplos separado com uma correntinha cada. Ó, um ponto alto duplo, uma correntinha. Ponto alto duplo, uma correntinha. Eu vou fazer os meus seis aqui e volto com vocês. Pronto, terminei, ficou assim, seis pontos altos duplos, separado com uma correntinha cada. Isso que a gente tá fazendo é no bico do caminho de mesa. Então, você vai fazer dessa forma os quatro bicos. No caso, aqui é um, na outra ponta tem o outro, e no outro lado tem o outro. Então, esse processo que a gente fez aqui de fazer
todos em um ponto baixo, todos os pontos altos em um ponto baixo, você vai fazer 4 vezes. Então, aqui a gente terminou. Fiz uma correntinha. Vou pular esse daqui, a gente esqueceu, né? Vou vir pro próximo e prender com ponto baixo. 3 correntinhas. No próximo, um ponto baixo. 3 correntinhas e no próximo um ponto baixo. Vai ficar assim as pontas do seu caminho de mesa. 2 argolas de cada lado, 2 argolas de cada lado. Bom, aqui a gente vai fazer o seguinte. Vendo que ficou essa argola aqui, eu vou fazer uma correntinha. Aqui dentro a gente não vai fazer nada, porque do mesmo jeito que a gente pulou essa argola aqui, a gente vai pular essa última aqui também. Eu vou dar duas laçadas na agulha e aqui dentro eu vou completar novamente os 6 pontos altos duplos. Nessa argola que a gente fez de 4 correntinhas anteriormente. Um ponto alto duplo, uma correntinha. Um ponto alto duplo, uma correntinha. Até completar 6 pontos altos duplos. Isso a gente já está indo para a lateral do caminho de mesa. 5. E 6. Uma correntinha. Bom, aqui terminamos essa parte. Vamos fazer. Fizemos uma correntinha, vamos pular um. Na segunda, a gente vai colocar, prender com ponto baixo. Prendi uma vez. 3 correntinhas. No próximo, com ponto baixo. 3 correntinhas. No próximo, com ponto baixo. Essa parte sempre vai ser assim. Você vai prestar bem atenção, porque é a parte que tem os pontos baixos aqui. E aqui, na emenda, onde a gente tem a parte da emenda de uma cor para outra, a gente vai fazer uma correntinha. E novamente aqui nessa argolinha a gente vai fazer 6 pontos altos duplos separados com uma correntinha. 2, uma correntinha. 3, uma correntinha. 4, uma correntinha. 5 e 6. Uma correntinha. Bom, agora aqui eu acho que não tem necessidade de repetir em volta do caminho de mesa inteiro, porque tá bem explicadinho. O que que a gente fez aqui? Eu vou dar só uma revisão para vocês entenderem direito. Aqui na ponta, observe que a gente vai fazer somente 2 argolas, mas a única diferença é que a gente vai colocar os 6 pontos altos duplos aqui, em cima do ponto baixo. 2 correntes, na argola de 4 correntinhas, a gente vai colocar os 6 pontos altos duplos, depois as 2 correntes e na emenda. Somente nesses lugares que a gente vai colocar os 6 pontos altos duplos. O restante vai ser somente separado, todos com 2 argolas. Então, ficou fácil entender. Aqui, 2 argolas, 2 argolas, 2 argolas. E aqui, novamente, eu vou colocar 2 argolas e vou vir aqui colocar os 6 pontos altos duplos. Somente isso, tá bom? Eu vou dar a volta no meu caminho de mesa aqui e volto com vocês para a outra parte do nosso bico. Terminando essa carreira aqui,
Vocês já podem cortar o fio e arrematar prontinho. Dei a minha volta toda. É, cortei o fio e arrematei na cor Marsala. Então, agora eu vou começar uma volta na cor rosa bebê. Bom, se vocês não entenderam essa parte que eu falei, volta o vídeo quantas vezes for preciso para vocês entenderem direitinho. Mas eu acho que não ficou dúvida, porque eu acho que com certeza ficou bem explicadinho. Agora aqui, a gente vai escolher um lado e começar por um dos leques que a gente fez com os pontos altos duplos. Vou vir aqui e amarrar meu fio aqui em um ponto alto duplo. Vou dar dois nozinhos. E aqui eu vou começar trabalhando por trás do ponto. Então, eu vou fazer aqui, prender com uma correntinha e vou fazer mais três correntinhas. Vou vir atrás do ponto novamente, entrar, vou colocar a agulha na frente, pôr ela por trás e fazer um ponto baixo aqui. Ele vai ficar assim, ó. Vai ficar um relevinho para frente, porque a gente tá laçando por trás. Fazer três correntinhas e novamente por trás do ponto, vou fazer um ponto baixo. E vou caminhando assim essa parte de pontos altos duplos. Três correntinhas, prendo com ponto baixo por trás. Três correntinhas, prendo com ponto baixo por trás. Até terminar essa parte dos pontos altos duplos. Três correntinhas. Aqui eu terminei, né? Ficou uma, duas, três, quatro, cinco argolinhas aqui no leque. Aqui eu vou fazer somente uma correntinha. Vou vir aqui. Tem duas argolas, né? Eu vou vir na primeira. Prender com ponto baixo, vou fazer três correntinhas aqui e prender com ponto baixo na próxima. Isso eu vou fazer ao redor do trabalho inteiro, em todos os leques, em todas as argolas. A argola que ficou com duas, a argola de baixo da cor Marsala que estava com duas argolas, agora vai ficar com uma, no tom rosa bebê. Eu vou fazer uma correntinha aqui e vou passar para o próximo. E vou fazer novamente as três correntinhas e prender por trás do ponto. Facinho, meninas. Em todas as partes vai ser desse jeito que a gente vai fazer. Eu vou dar a minha volta aqui, terminar e volto com vocês. Bom, aqui terminei mais uma carreira. Prendi com ponto baixíssimo. Vou entrar na primeira argola e fazer um ponto baixo. Aqui dentro dessas argolas, eu vou fazer o picô, que é três correntes. Entro no ponto baixo, faço outro ponto baixo. Vou na próxima argola, prendo com ponto baixo, subo três correntes. E prendo com ponto baixo. Isso é um picô, gente. Um ponto baixo. Três correntes e prendo com ponto baixo. Na próxima, do mesmo jeito. Três correntes, prendo com ponto baixo. Na última argola, eu não vou fazer um picô. Eu vou somente fazer um ponto baixo. Então, vai ficar assim, ó. Quatro picô. Nesse daqui a gente não vai fazer, né? Somente assim. Essas argolinhas aqui que a gente separou com uma correntinha, a gente não vai usar também. Aqui no último ponto baixo, eu vou dar duas laçadas na agulha
E vou fazer aqui novamente os 6 pontos altos duplos que a gente fez na cor marsala. Então, vou fazer 6 pontos altos duplos separado com uma correntinha. Fiz um, dois, uma correntinha, três, uma correntinha, quatro, uma correntinha, cinco, uma correntinha e seis, uma correntinha. Entro na argolinha do lequinho que a gente tem aqui, ó. Um, dois, três, quatro e cinco. Não é nessa que tem uma corrente, é já na argolinha de três correntinhas. E prendo com ponto baixo. No primeiro, posso fazer o picô. Só no último que não. No último, a gente vai terminar somente com ponto baixo. Um picô. No segundo. No terceiro. No quarto e no quinto, somente um ponto baixo. Então, vai ficar assim. Eu vou fazer desse jeito a volta do trabalho inteiro. Quando eu chegar aqui, eu vou cortar o fio e arrematar, e vou voltar novamente com a cor marsala, que vai ser a nossa última carreira. Terminei as duas carreiras que a gente fez no fio rosa bebê, passei para o fio marsala novamente e vou fazer a nossa última carreira para finalizar nosso caminho de mesa. Bom, aqui eu amarrei entre uns intervalos do onde aonde a gente fez os pontos altos duplos. Amarrei o fio, faço um ponto baixo, vou aqui fazer três pontos, três correntinhas e formar um picô, um ponto baixo. Do mesmo jeito que a gente fez aqui. Um picô em cada intervalo. Um picô em cada intervalo. Eu vou fazer aqui quatro picô. E no último, eu não vou fazer o picô, somente o ponto baixo. O último picô e o último, o ponto baixo. Desse jeito. Agora eu vou fazer três correntinhas. Aqui a gente tem um, dois, três, quatro, cinco pontos baixos. Eu vou pular o primeiro, no segundo, eu vou prender com ponto baixíssimo. Prendi, vou aqui fazer quatro correntinhas. No terceiro, eu volto, formo um picô, três correntinhas, volto. Faço mais um picô, três correntinhas, volto e faço mais um picô. Vou pular um ponto baixo, no próximo vou prender atrás. Vou fazer três correntinhas e novamente aqui entre os intervalos vou formar os quatro picôs, sendo que no último. Vou fazer quatro picôs e no último somente o ponto baixo. Bom, desse jeito a gente vai fazer ao redor do trabalho todo. Chega no fim, corta o fio e arremata. E está pronto o seu trabalho. Eu vou aqui fazendo os meus. Vou terminar. Aqui eu vou deixar as fotos aproximadas para vocês. No link da descrição, vou deixar também, na descrição desse vídeo, eu vou deixar o link do site da página onde você encontra esses fios. Vou também deixar os links das minhas redes sociais, tanto do Instagram, meu perfil do Facebook, o grupo onde eu administro, que é As Loucas do Crochê, se você já quiser dar uma digitada aí. Estamos com mais ou menos 195 mil membros no grupo, um grupo muito ativo, muito bom. No começo do vídeo, eu vou colocar a metragem de quanto ficou
esse caminho de mesa, tanto na largura quanto do comprimento. E vou deixar também a quantidade de barbante, né? Eu acho que foi 2 cones, mas para vocês não se perder, foi 2 cones de 400 metros do fio mó. Tá bom? Então, ficamos aqui. Obrigado pela companhia. Até mais. Fiquem com Deus e até a próxima.